lá, malta do aço, hoje vamos andar num carro, deixa eu só ver se vocês estão a ver bem, eu acho que me estão a ver bem, se não também veem só aqui o carinha laroque e a namorada, também não ficam mal. Hoje vamos andar num carro que eu já tinha alguma vontade de conduzir, porque a malta diz-me que isto é um espetáculo, que isto é um espetáculo, que isto é um espetáculo. Eu nunca tinha tido a oportunidade de andar num M2, nem num M1, quando mais, num M, isto é um M ou M1? Um M. Nem num M, demorou bastante para ter. O ano passado, creio, consegui ter um M, suíço também. Quem traz canhões, ou é o pessoal do Norte ou é os suíços. Estou chumbado com a malta daqui. Vi-me grego para arranjar um M e agora estava-me a ver grego para arranjar um M2. Mas aqui, mais um suíço, não é suíço, é Tuga, mas mais um carro suíço, veio aqui ao canal com um carro que eu queria conduzir, um M2. Vocês, fiquem por aí, o rapaz agora é um M2, mas não é de origem. Não, já estão. É um M2 manual, não está de origem, e aqui o amigo Ricardo, que a sua companheira Diana, está ali com um bocado de vergonha, mas já lhe passa, vai dizer, vão dizer os dois o que é que isto tem. Ok, deixamos-os com uma segundazinha. Pode ser. E com umas pipocas. Vá, fiquem por aí, que vamos dar já um gazinho. Manual! Manual! É tão bom manual. Ah, e faz o ponto de atacão sozinho e tudo, ó. Mesmo como vocês gostam, estão sempre a reclamar comigo que eu não faço o ponto de atacão. Mas há carros que é difícil. Há carros que é difícil. Verdade. Vá, fiquem por aí. Deixem já aí o like. Vamos andar de M2. Até já! Obrigadão por trazeres aqui o pipocas, então fica o pipocas. E há a menina Diana que também vai ali atrás. Não, sem vergonhas, tens que colaborar aqui no vídeo. Quiseste vir, agora tens que colaborar. Ah, pois. Ora, antes de irmos aqui ao material, que a malta já quer saber, ei, pipocas, o que é que tem e tal e coisa. Isto é de que ano? 2017. É um 17. Eles, esta geração saiu em que ano? Acho que 2016. Isto é mesmo a primeira versão. É a primeira versão de todas, do M2. Do M2. Yeah. Tu estavas-me a dizer que agora a malta, ou melhor, eu estava-te a dizer que a malta agora anda a aderir toda ao Compiz Sport Zone, porque já é o motor do... É o motor do M4. Do M4, do M3, este ainda não. É, este não. Qual é, fala-me deste motor original, que motor é este? É o N55, é parecido ao M135i e o M235i. Naquele sai acho que com 320 cavalos, neste sai com 370. Ou seja, este é o motor que vem neles já puxado. Yeah. Já acho que são uns toquezinhos, acho que qualquer coisa dos periféricos que é diferente e mais qualquer coisa, mas não sei bem ao certo. Por isso é que tu me estavas a dizer que este motor não convém já esticares muito a corda. Não dá para puxares muito, Porque ele já vem... Já vem um bocado esticado, Mas não controlo. Este já vem... Já vos deixa pouca margem para dar jarda, que a malta quer. O que é que se costuma fazer nestes motores a
nível turbo? Eles aguentam turbos maiores? É arriscado? Qual aguenta, é a tua experiência disso? Aguentar, aguenta. Opa, eu tenho o original ainda, mas há pessoal que já mudou e assim aguenta bem. E eles aguentam-se à ginja? Não metem a biela de fora? Não. Olha, isto de origem é os tais 370 cavalos. Na banca é mais ou menos o que ele marca. Mas é um carro bué usado, pelo que eu tenho visto no dia a dia. A malta usa este. Não tanto só para a performance, mas é um carro que se consegue andar na boa no dia a dia. Usas também para o dia a dia. Tu também usas dia a dia. Eu levo carro para o trabalho, tu. E este rapaz estava-me a dizer que da Suíça aqui fizeste média de 10 litros. 9,1. Menos de 10 litros. É. Malta, estamos a falar num carro que já não tem 370 cavalos, já vamos à parte do aço, e que faz as médias quase de um Honda ou de um Cup ou de um carro com menos 150 cavalos ou menos 200 cavalos. Portanto, há malta que diz que não tem carros destes porque gasta muito. Olha que é mentira. Posso fechar aqui uma das coisas? Posso? Vi aí gastar para isso? É, és tu que já lhe andas a dar brisa, não é? Bem, se isto calhar não tem controlos, estes carros são um perigo. É, por acaso é um bocado assim de segunda, é um bocado vândalo. É um bocado vândalo? É falta de segunda? Eu vou em terceira e diz que é de segunda. Não é que ele vai sempre aqui a piscar, mesmo ali aquela curva, o carro já vai a andar bem, e mesmo assim a terceira, a sapatar. Era só um toquezinho, meu. Toquezinho, o gajo vira-se logo ao dono. Tu tiveste este carro de origem quanto tempo? 3, 4 meses. Durou pouco tempo. Durou pouco tempo, pá. Nota-se muito bem o gajo aqui a partir das 5 mil, meu. Uma força, notas aquele kick até às 3, estás a ver? Notas aquele kick inicial, mas depois acima das 5 para baixo, meu, tenho uma ginja, man. Muito bacana. Olha o barulho que ele está a fazer com a linha de escape. Tens, vamos começar pelo escape. Dá um pipe e linha de origem, a sério? Yeah. Já faz isto tudo? Yeah. E dá um pipe com catalisadores. Ah, tem. Porquê? Porque eu ainda tenho andado a ver vídeos dos competition, e a malta queixa-se muito do barulho. São mais abafados, já tem filtro de partículas. Pois, já tem o Fábio, este não. Este não. Este é o chamado catalisador normal, que ainda tens. Nada, e panela do meio, este carro traz. Original, traz. É uma assim pequenina, mas... E as finais, tudo de origem? Tudo de origem. A sério? Yeah. Opa, ou das duas uma, ou as panelas já estão em sofrimento. Não, só tenho tipo, a diferença que tenho pelo de origem é tenho, quando está assim no suporte, como está agora, tem as válvulas de escape sempre abertas, completamente abertas. E ele de origem, fica com a válvula de escape, acho que abre aos 4000, das 4000 para cima. Ah, ok, e assim está sempre aberta. E depois tenho o downpipe com dois catalisadores, 100 células cada um. O controle vai sempre a piscar, meu. Mesmo em terceiras, em altas, quartas, vai sempre a piscar. Maltinha do aço, olha aqui estes carrinhos. A menina vai ali muito a calor. Vai com medo ou vai só atenta? Eu vou só atenta. Ah, está bem. Estes carrinhos assim... É que isto é leve, deixa de ser um carro. Ah, ainda pesa 1600. Sim, é sério. Olha, pensava que era menos. Mas eu estava a dizer, não é o ser leve, eu disse leve, mas não era leve que queria dizer, é o ser pequeno, estás a ver? Yeah, é um carro compacto. A malta disse-me que eu ia gostar disto. Que eu agora andei recentemente no M3, e o que é que eu noto neste carro? Apesar do motor ser diferente, ou a ter muito mais cavalos, porque para já estava, tem muito mais material, mas o que é que eu noto neste carro? É muito mais guio. Estás aí, tu sentes mais o carro. O outro, pronto, não deixa de ser um carro bom, é muito bom. Opa, há muita gente que diz isso, eu ainda não conheci o M3. Este aqui notas um bocado mais, pá, violento. Não, não sei se é do peso, não sei se é da distância entre eixos, ser mais curto. O tamanho assim também conta muito. Se é do tamanho, mas notas o carro, pá, muito mais violento que o outro. O outro é um bocado, apesar do outro que eu andei ter muito mais
cavalos, e eu também andei como andei aqui, sempre com controles ligados, ou seja, estou a compará-los exatamente com o mesmo tipo de condução. E isto nota-se, quando ele solta, se não tivesse controle, soltava mais violento. E há, mas é disso, não é? Do carro ser mais... Olha lá. É logo... Ai, que loucura. Muito fixe. Agora, vocês já estão aí em pulgas para saberem o material que isto tem. Vamos começar. Linha de escape, já sabemos que não tem nada. Linha de escape, está de origem, tem só o downpipe. Só downpipe? Estavas a dizer que tinha o downpipe de origem? Tem downpipe com catalisadores, mas é já alterada. Ah, ok, eu percebi que era o downpipe mesmo original. Não, tenho um downpipe, mas é da VRSF. Ah, ok, tem ainda mesmo o catalisador, mas já está alargado, de certeza. Mas... Não, acho que a largura mais ou menos é a mesma, tem os catalisadores mais abertos. Ah, ok. As chantes sem células cada um e os outros, sim, os de origem, não tenho a certeza, mas acho que é 400. Ok, sim. Nem eu estava a perceber que estava mesmo, sim, já. É o chamado catalisador desportivo, é como chamamos lá. É o ter ou não ter. E depois tenho uma eletrónicazita daquelas de gaveta, que é uma daquelas de gaveta. Sim, foi feita onde? Aquilo é uma coisa que é o MHD, é conhecido aí no pessoal dos Band. Ah, ok, pensava que tinhas ido fazer mesmo... Não, é mesmo daquelas de gaveta, eles falam em 410 cavalos, ao certo. É que elas estavam no mesh. Mas quero fazer assim uma coisa mais em condições. Tu nunca me diste, não sabes ao certo precisamente quantos cavalos tem o carro. A média deles é aqui, 410? 400, 410 dentro disso. Okay. Fica o que o novo motor, digamos, traz de série. Só que 410 cavalos modificados não são a mesma coisa que 410 cavalos originais. Os modificados trazem sempre vitaminas. Olha, a nível de suspensão, o que é que isto tem? Umas molas Eibach. Só tens molas? Só molas Eibach. Baixou mais ou menos 2 cm. Sim, era o que eu dizia, ele não está assim muito baixo, a ponto de andar sempre a medo nos parques, etc. Andas tranquilo. Opa, e na condução não tem assim nada, praticamente. Sim. Olha, ainda a nível de mecânica, só tens mais o KPN de caixa, não tens? Tenho o KPN, já. Não tens assim mais nenhum truque, mais nenhuma manha, não queiras contar? Nada. Tenho o charge pipe também, mas isso é quase obrigatório meter, porque eles rebentam de origem. Ah, é? É o tubo que vai do IC para a admissão, acho eu. Quer dizer, rebentam quando metem pressão. Pois, porque de origem não rebentam. Quando faz repro, tipo, aconselham sempre a mudar, mas isso é quase obrigatório. Ah, ok. Tu chegaste a rebentá-lo ou mudaste antes de rebentar? Eu troquei tempo, Não foste o típico tubo, primeiro estraga, mas é que muda. Não, por acaso disseram-me logo, assim que fiz a reprogramação, disseram-me logo para trocar e troquei. Ok. Agora, má frente, estamos aqui a chegar à nossa Alemanha. Permites-me usar essa repro e esses truques que me estavas a dizer? Chega-lhe. A FIFA? A FIFA. Deixa-me endireitar que isto é violento. Mais rápido, o carro fica mais eficiente, blá blá blá, guardais ou nem? Fica, a gente estava a falar disso com as câmaras desligadas. Eia pá, mas eu gosto tanto de um carro manual, pá. Eu gosto tanto de um carro manual. Aqui, pá, claro, este carro, as patilhas por acaso acompanham o volante, não estão fixas. Também é fixe, mas não há nada com o controle. Não há nada como isto. Voltando aqui ao carro em si, a nível de estética, tu já tens aqui umas alterações. Fala-me desta estética. Tenho as capas de espelhos em carbono, o lip, o alerão atrás e o difusor, é tudo da Light Performance, que é a loja de um amigo meu. Sim, tu tens aqui uns autocolantes, ele começou há pouco tempo. Olha, vais depois me mandar para pôr na descrição, se a malta cá tiver carros destes. A loja é onde? É na Suíça, a loja é na Suíça. Ah, é mesmo? Ele não é português, mas ele fala inglês e hoje já perguntei se ele mandava para cá, um colega meu queria, ele
sem problema. Ok, então é as capas, é o lip frontal, o lip traseiro e o alerón. E o difusor, o difusor e o alerón. Sim, é. O difusor e o slip, sim. E depois tem as jantes de origem, são pintadas de preto, mandei logo pintar antes de comprar o carro, mas jantes de origem. E a cor do carro também é original, estávamos a falar ali que é azulinho, malta, carros azuis, venha quem vier, azulinho é azulinho. Pá, a estética assim, com as peças de carbono, pá, dá logo contraste com o azul, depois com as jantes pretas, foi o que tu jogaste, foi os carbonos com as jantes pretas, se bem que uma jantinha branca não ficava nada mal. Já pensei nisso. Uma jantinha branca. Por acaso já pensei nisso. Não ficava nada mal. Como gosto das jantes de origem, ainda não penso nisso por enquanto. Fica para a próxima moto. Quando vieres. Quer dizer, se calhar para onde quando vieres já não vens neste carro. Não, provavelmente venho. Não tens ideia de mudar ainda? Não. Pá, só para a gente falar um bocadinho que a menina costuma andar com o carro, costuma conduzir, gosta, não gosta? Eu adoro. É? Sim. Mas quê? Anda devagar ou dá gás? Não, dá gás. A sério? Queres ver que vamos ter uma finalização de vídeo diferente? Opa, então vá, olha, malta, fiquem bem, da minha parte vou-me despedir, queres acrescentar mais alguma coisa? Está tudo? Vou-me despedir aqui com uma segunda, e agora, depois do final do vídeo, a menina vai dar gás, pode ser? Fiquem por aí, que assim vai ela! Estás contente com o que andas a fazer? Impecável. Esta é que é a tua vida? Espetáculo. Esta é que é a tua vida. Olha, para não dizer que sou eu que faço estas merdas, hein? São os donos dos carros. Vá, despede com um gás à malta. Gás? Não, como é que tu dizes? Gás, é gás. Gás é gás. Agora, como eu estava a dizer, para finalizar o vídeo, normalmente eu faço um arranco, ou sair de primeiro, ou sair de segundo, ou parado, o que é que seja. Mas uma vez que a tua lei não és tu, agora não quero falar contigo. Eu vou lá para trás e a tua lady vai ensinar à gente como é que se faz. Pode ser ou não? Pode ser, mas eu não ando assim tão bem com o Ricardo. Malta! Desliga o pisca. É a lady! Vai, gasada! Quando eu disser trava, travas. Bora! Okay. Bora! Toma! Ah, pois é! Agora aí podes abrandar. Mas olha, podes abrandar, vai ter voltas para trás. E esta malta quer ver ela a sair de primeira. Ela saiu de segunda. Eu quero uma saída de primeira. A gente quer uma saída de primeira. Dá-lhe e voltas aí para trás. Pode ser? Aqui? Sim, na rotunda. Dás a volta para trás. Pode ser ou não? Estás com medo? Estás com medo? Siga, estás siga. Borrado. Não, até não. Estás todo borrado. Estou habituado, por acaso. Mas segurou bem o volante, hein? Ah. Segunda. Bora! Ah, mas é! Toma! Parada! Eu estava a dizer a andar, mas foi parado. Bem, bem, muito bem. É isso mesmo. Está feito o vídeo, malta. Foi um vídeo diferente, uma finalização diferente. Uma lady a dar gás. Agora diz assim, pessoal, fiquem bem e gás. Fiquem bem, gás. Ela. Não rompes o protagonismo à rapariga. É ela, vai, finalizei. Pessoal, fiquem bem e gás. Gás. Deixem aí o like.